Sejam todos bem-vindos. Hoje eu vou ensinar para vocês fazer esses dois bolos com sabor de limão. Muito macio, fofinho e delicioso. Antes de começar a receita, eu queria pedir a você de se inscrever no canal e ativar o sininho. Nós vamos precisar de 3 ovos inteiros e vamos bater por 1 minuto. Agora nós vamos adicionar 1 xícara de açúcar. Um iogurte de limão. Se vocês não tiverem, pode colocar natural ou de baunilha, né? 60 ml de óleo. 4 xícaras de farinha de trigo. Vamos adicionar uma por volta, né? Aos poucos. 2 xícaras de leite. Misturamos bem. Vocês estão vendo que ainda tá grosso, né? Então eu vou acrescentar a outra xícara do leite, que são 2 xícaras. Duas colheres de margarina. Vamos bater essa massa até ficar fofinha, gente. Uma raspinha aqui de limão, né? Vamos raspar um limão. Um pacotinho de fermento para bolo. Olha como tá ficando a textura dessa massa. Perfeita! Vale a pena vocês fazerem essa receita. Vai sair 2 bolos maravilhosos. Olha só, essência de limão. Aqui nós temos 2 formas, que eu vou deixar na descrição do vídeo, né, a medida. Se vocês preferirem, pode fazer também numa forma grande, né? Vamos dar 3 batidinhas para estar saindo o ar. Levamos ao forno pré-aquecido a 180 graus, aproximadamente 35 a 40 minutos. Olha como eles estão fofinhos, gente. E aqui está o resultado final dos nossos 2 bolos de limão. O próximo passo vai ser desenformar os bolos. E eu vou preparar uma cobertura bem simples, né, gente, para os 2 bolos. Todo mundo tem em casa esses ingredientes. Vale a pena fazer essa receita do Delícias da Déia. Nem preciso estar dizendo que ele tá lindo e fofo, porque realmente tá muito gostoso e eu já provei. Para cobertura, nós vamos precisar de açúcar de confeiteiro. Vamos cobrir todo o bolo. Em cima do bolo, colocar um pedacinho de limão. Olha só, gente. Vocês aí usem a criatividade de vocês, né? E aqui está o resultado do nosso bolo de limão. Vamos agora fazer a cobertura do nosso segundo bolo. Eu utilizei 1 xícara de leite ninho e 1/2 xícara de leite condensado. Misturei bem e fiz aquele creme. E para finalizar, chocolate granulado por cima. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho.
Fico com Deus. Um grande beijo da Deia. Tchau, meus amores.